É, galerinha, vamos por cá. Só na expectativa de esperar a noite pra ver se sai os mandi, hein? Mandi e sarapó, hein? Que é só a noite. Agora só as piabinhas. Saiu ali umas duas trairinhas que as meninas pegou e eu mesmo peguei nada ainda, hein? Só tô na expectativa aqui. Bora que bora, mais tarde tem.